Tá vendo? Isso aqui é da irrigação, tá jogando uma. Oh, look at that! What's this? A chicken, duck, duck, né? Hey! Eu tava construindo, ó, tá ali, ó. Olha lá. Olha isso. Ali, atrás, ó. Hey! Yeah. Tá vendo? É aquilo ali que eu tava construindo, ó. Oh, duck! Hey! Ok, don't run, don't run. There she comes. She comes in here. Oh, because he the food, the food. Yeah, but she doesn't get come here. Yeah. Just when we leave. Hi. Hello, you. Hi. Oh my God. You are so beautiful. You are so beautiful. You are so beautiful. At you. You are beautiful. You hungry. Huh? Hello, honey. Hello. You're so gorgeous. Wow. You see? Get away from me. But she needs to walk in here. Mm-hmm. Right? É melhor não chegar nem perto assim. Yeah. Mas sabe o que eu vou fazer? Essa semana, eu vou buscar comida. Na hora que eu buscar comida, eu vou tirar tudo daqui. Aí eu vou começar a tratar dela aqui dentro. Aí eu prendo, ó. Yeah. Tá vendo? Essa let me see if she's coming again. Vamos lá nas vacas. Hello, baby. Hello. Lá que saia a vaca. Yeah. Let's go walk. Let's go walk. Yeah. Let's go walk. Let's go. Huh? She's gonna go now. Yeah. Yeah, she's gonna go eat. Yeah. All right. Let's go see the cows. She's got she's food, she knows where's the food. Tá vendo? Eu comecei a cortar esses pés de pinheiro aqui que nasce, nada nasce o bateiro. É, nada nasce. Pinheiro. Cortei 4 ali, 3 aqui. Yeah. Você trouxe a companhia ou você cortou? Não, o cara cortou pra mim. Não, porque é perigoso. É, mas eu mesmo, o menino, vão cortar. É. É só amarrar uma corda nela e puxar. Ah, tá. E corda. É, olha ali o coconuto ali, esse coconuto, o palma tree. Não, isso é palma tree. Eu quero cortar todas as minhas. Aqui do lado aqui, ó. Ah, tá. Então esse lado, Elias, é o dos brasileiros, essa é a casa do brasileiro, isso é o cocô, né? Yeah, uh-huh. Yeah, because I have the boots. I forgot. Olha. Isso aqui eu pus aqui pra gente não ter que dar a volta. What you have here? Yeah. Wow, olha o nursery, all nursery. Now you. O green greenhouse, whatever. Isso é a horta. É a horta. Mas menino, isso é bom esse exercício, viu? Então, ok, essa não é a casa do outro brasileiro. Então, brasileirinhos. Ele é de 27 no dia, então hoje ele vem pra casa cedo. Ah, é, tem essa parte. Essa parte. Sexta-feira, na hora que o sol se põe, ele. Mas ele não pensa em vender a fazendinha. Dizer daqui um ano ele vai vender. Aquelas galinhas. Oh, tem um look dentro. Look at the baby. Yeah. You, I ain't messing with you. Look at the bull, oh, so cute. Yeah, no, I'm not going there. Which one's the bull? Which one's the bull? The black one's the bull. The black one? His bull. Hello. Hi, hi, hi. Hello, hello. Hello. Yeah. He's a parent. Let's see if we can get him. He said he's hiding. Hello. Hi. E aí essa ração, você põe todo dia. De manhã e de tarde. Ó, todo mundo com fome. Everybody hungry. Ah, não, são tarada com comida. É, come mesmo, né?
Olha, que maravilha. Futuro, Elias vai fazer essa fazenda aqui. Como é que vai chamar o breakfast da manhã? Como é que você falou que ia chamar? Oh, acordar na fazenda. Acorde na fazenda. É, acorde na fazenda. Então, vai ser assim. Olha que maravilha. Se alimentam bem, hein? Essa aqui é meio chata. É. Aqui você não pode pegar. Ó, oh, fica braba. Essa aqui é a chata. É, e o boot? É o boot tá lá. Quando eu comprei, quando eu got that one out there, all three, that one escape. Which one? The brown one? That one out there. I found her like 5 miles from here. Wow! Then I had to get back. I brought her in November. She gave birth in December. Oh! Look at the baby. You use água. Tem água. E esses ducks aqui você comprou? Ah, da vizinha. Ela me deu e eles voltaram. Be careful with the horns. Yeah, this one is. Don't touch the horn. Yeah, he said she's the mean one. The bull doesn't let you touch. Oh yeah, of course not. Oh, see, they don't even get it close to me. Yesterday, the guy woke up. They are like on his driveway. They broke this tank here. And they escaped. They were down the street. Wow. This is a big land. He's gonna sell this for how much? Do the same size your land. Yeah. He's gonna send like a sell probably like 800. His house is nicer. 800. He's gonna put like he's gonna build the garage. He's gonna put another room in the garage. Yeah. Daniel said we put a go knock on the way. You have one.